Dia 7, esse horário, vamos à cela aqui com a cerimônia militar, às 8 da manhã. Às 10, estamos aqui na esplanada, pretendo usar a palavra. Não é uma palavra de ameaça a ninguém. Uhum. Estaremos em São Paulo fazendo a mesma coisa. Pode ter certeza, vamos ter uma fotografia para o mundo do que vocês querem. Exatamente. Eu só posso fazer alguma coisa se vocês assim o desejarem.